Bom dia a todas as prefeitas e prefeitos de todo o nosso Maranhão. Nesse momento, nós estamos aqui com o presidente da FAMEN, doutor Tema, que irá dar uma palavra a todos vocês sobre esta luta em Brasília a partir de segunda-feira, pela manhã. Senhores prefeitos, senhoras prefeitas, em relação ao corte dos recursos do Fundeb, inesperadamente pelo Ministério da Educação, na última sexta-feira, estarei viajando hoje, depois de um contato por telefone com alguns deputados da nossa bancada federal em Brasília. Faremos encontro e uma reunião com a bancada e, em seguida, entraremos em contato pessoalmente, a bancada e a FAMEN, com o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, para tratar daquele acordo previamente firmado entre a FAMEI, a bancada federal e o presidente da Câmara, que nos deu a palavra que o governo federal iria parcelar esse corte em pelo menos 10 parcelas. E o presidente ia ditar uma medida provisória, mas nada disso aconteceu. Por essa razão, estarei viajando hoje e estaremos tratando desse assunto. Alguns deputados já estão se comprometendo a, se não reverter esta situação, terão uma posição contrária a esse momento político que vive hoje o país. Convidado, faltou convidado.